quarto ano consecutivo, a Ford é a única montadora a participar aqui da Campus Party, um evento de tecnologia e inovação em São Paulo. Rogério, por que a Ford prestigia tanto o evento? O que vocês buscam aqui? Porque, bom, o ambiente aqui é um ambiente de tecnologia, de desenvolvimento, de software, de criatividade, de inventividade. Então, para trazer uma nova tecnologia baseada em conectividade, todo o esforço que a gente tem feito, esse é um ambiente perfeito para nós. Esse é o público que nos entende, né? E que a gente tenta cada vez mais entender. Por isso que a gente vem para a Campus Party já, há algumas interações, e participamos ativamente com esse pessoal aqui. E você anunciou aqui a chegada da terceira geração do sistema de conectividade SINC no Brasil. Quais novidades ele traz e o que a Ford espera dessa novidade para o mercado brasileiro? Bom, o SINC 3 ele é um salto muito grande com a geração passada. Tem um grande avanço na questão do comando de voz, do entendimento da língua brasileira, português. Eu digo brasileira porque o sotaque do Sul, de São Paulo, do Nordeste, todos eles hoje são perfeitamente entendidos pelo SINC e pelo fato de poder fazer o espelhamento do teu celular na tela do automóvel. Isso permite que você guarde o teu celular e comande os principais aplicativos que você tem através do comando de voz, que é a maneira segura de você operar os seus aplicativos enquanto você está dirigindo. Que é como a Ford diz, mãos no volante, olhos na estrada. Então, com esse espelhamento e esse desenvolvimento do comando de voz, nós mudamos de patamar nessa interatividade, nessa conectividade do motorista com o sistema. E vocês trazem essa novidade num ano de queda de mercado, esperada pelas principais entidades do setor, e o ano começou ainda mais difícil. Qual que é a expectativa de mercado da Ford? Qual é a meta de vocês esse ano? Bom, nós temos uma projeção, na verdade nós temos uma faixa de projeção para 2016 que vai de 2 milhões a 2 milhões e 200 mil unidades para este ano. Realmente o ano até o dia 22 de janeiro nós tínhamos uma queda significativa, um pouco acima de 38%, o que é preocupante, mas nós não estamos mudando as nossas projeções, ainda é muito cedo, seria prematuro pegar esses 20 dias de janeiro e projetar para o resto do ano, mas a gente acredita que conectividade e tecnologia são fundamentais. E independente das questões da crise, nós não pretendemos de maneira nenhuma desacelerar esse movimento da competição, da competitividade nossa. A gente vai, na verdade, cada vez acelerar mais essa questão da tecnologia, de coisas que fazem a vida do consumidor melhor. E graças a isso, ano passado a gente ganhou participação de mercado. Rogério, além da dificuldade de mercado, o setor automotivo tem uma dificuldade adicional em 2016, que é mostrar os resultados de melhoria de eficiência energética exigidos pelo Inovar Auto. Qual a expectativa da Ford? Vocês vão conseguir atender? O mercado vai conseguir atender? Bom, essa questão da eficiência energética, primeiro, é fundamental, e aí a gente tem que fazer um parênteses para elogiar o Inovar Auto e o regime automotivo, que deixou regras claras, ferramentas claras, em um prazo definido e de acordo com o setor automotivo para implementar. Então, isso é fundamental. Você tem uma organização e pode se planejar para isso. Obviamente a Ford vai atender aos requisitos, acredito que a indústria vai atender os requisitos, e a diferença vai ser em como você consegue atingir, muito mais de se você vai ou não, porque é impeditivo. Se você não atinge os objetivos, você não pode competir nesse mercado. Agora, a maneira como você atinge é que vai definir quem é quem. Eu estou confiante que a Ford vai atingir bem. Muito obrigada. Tá bom.